Empresários em Destaque. Oferecimento JRE, Inspeções e Ensaios. Tônica, Consultoria e Treinamentos. Olá, seja muito bem-vindo ao programa Empresários em Destaque, um programa produzido pela BR Comunicação, a agência da Rádio Brasil e do portal SB Notícias, especializada na produção de vídeos institucionais para indústrias, comércios e profissionais liberais. Para conhecer um pouco mais do nosso trabalho, acesse o endereço que está aparecendo agora no seu vídeo. Francisco Evangelista, doutor em Educação pela PUC São Paulo. O entrevistado de hoje do programa Empresários em Destaque é Francisco Evangelista, que a partir de agora eu passo a chamar de Chiquinho. Chiquinho, seja muito bem-vindo ao programa Empresários em Destaque, é uma grande alegria e uma imensa honra tê-lo por aqui. Bom dia, Anderson, eu agradeço pelo convite. Eu fico muito feliz, Chiquinho, de tê-lo aqui, até porque nós já temos aí uma amizade recente, mas é uma amizade intensa de muitas atividades. Para quem não sabe, o Chiquinho é o meu orientador no mestrado e junto comigo realiza aí um projeto de pesquisa na área da fotografia documental e o processo de ensino e aprendizagem. E é nessa linha, Chiquinho, que eu quero começar a nossa conversa. Você é um educador há muitos anos e um educador que trabalha a filosofia. Gostaria de saber, Chiquinho, o que a filosofia representa na educação, especialmente na educação fundamental e no ensino médio? Uma boa pergunta, principalmente para a gente pensar nos tempos atuais. Quando eu, ainda jovem, escolhi fazer o curso de filosofia, isso lá pelas décadas de 80, a gente estava na transição, né, do período militar para o período da abertura política, para a democracia. E naquela época, quando eu fiz essa escolha, vários amigos questionavam. Falavam assim, nossa, Chiquinho, mas que você vai fazer com o curso de filosofia? Né? Para que serve, né? Como você vai sobreviver? Como é que você vai sobreviver formado em filosofia num país que naquele momento... a filosofia não estava efetivamente presente nas escolas, principalmente do ensino fundamental e do ensino médio. Mesmo assim, confiante na minha formação, que se deu em boa parte dela em ambiente salesiano, eu apostei na formação da filosofia. Então, na minha experiência de formação e na minha experiência principalmente profissional, hoje eu posso olhar para trás e quase 30 anos, né, de dedicação. As minhas melhores experiências com filosofia foi com crianças. Foi no ambiente do ensino fundamental que eu tive assim, as melhores devolutivas de como que a filosofia ela realmente é importante na formação da pessoa. Também tive muito, vamos dizer assim, muito sucesso com retorno com jovens. Eu trabalhei muito a filosofia no ensino médio, no ensino técnico, em Campinas, né, também no Colégio São José, que é uma escola salesiana. E também durante esse período, mesmo se tratando de uma escola técnica, né, que pode até parecer um contrassenso, né, como que... Você está dizendo, então, para mim que você dava aula de filosofia no ensino técnico desde o primeiro momento que eu comecei a minha prática com os salesianos numa escola técnica em Campinas. Eu trabalhei com filosofia e eu sempre tive muito bom retorno. Os alunos sempre apreciaram as minhas aulas, sempre deram valor. E mesmo quando aparecia algum questionamento... o final sempre era positivo, né? O aluno questionando, por exemplo, eu vou ser técnico, por que que eu preciso ter filosofia? E durante o processo das aulas e das conversas, sempre tive muito, muito sucesso, muita satisfação minha e dos alunos. E por fim, no ambiente universitário,
Sempre também foi uma grande satisfação. Também da minha trajetória, cheguei com meus alunos do ensino superior a realizar durante 4 anos em Campinas, na Livraria Cultura, o Café Filosófico. Os alunos e eu, não só alunos no caso do Unisal, mas também da PUC Campinas, da Unicamp, das outras faculdades, de tal forma que eu posso dizer com muita segurança para você, Anderson, eu sou uma pessoa que tem uma grande satisfação em ser professor de filosofia, que é o que essencialmente eu sou, né? Eu sou uma pessoa que tenho toda uma trajetória no ensino filosofia. O ambiente salesiano, que você bem conhece, me favoreceu muito. Eu devo muito a essa forma, esse estilo que os salesianos têm, né, de educar crianças, jovens e adultos. Então, eu afirmo com segurança, a presença da filosofia nos diferentes espaços, nos diferentes níveis de educação, seja ele com criança, seja ele com jovem, seja ele no ensino superior, ele é fundamental para a formação. Mesmo quando você questiona a utilidade disso para um administrador, a utilidade disso para um futuro advogado, a utilidade disso para um futuro engenheiro. A minha experiência como professor de filosofia aqui na região de Campinas, sempre me deram a certeza, não importa o lugar, não importa o espaço, não importa o nível aonde a filosofia está. Ela foi e ela continua sendo fundamental para a formação das pessoas, porque aquilo que é essencial para a vida, principalmente no caso de um profissional, Sim. né? Mesmo ele sendo um médico, um biólogo, um físico, um químico, são as questões da vida. Sim. E essas questões essenciais da vida, elas são muito bem tratadas pela filosofia. Então, eu falo com muita segurança. Para mim é muito estranho, né, quando no mundo atual, né, e principalmente com algumas falas, né, do governo atual, se questiona a presença da filosofia. Eu ia perguntar exatamente isso agora, Chiquinho. Eu gostaria muito de ouvi-lo. Recentemente, o governo federal manifestou aí o interesse em reduzir o investimento em disciplinas como a filosofia e a sociologia. Aí eu gostaria de saber como um professor de filosofia que dedicou a vida toda nessa missão recebe esse tipo de informação e de afirmação. Olha, em primeiro lugar, é muito estranho. Por outro lado, também há uma certa tristeza, né? Assim, sendo bem sincero para você, porque eu não podia imaginar que, depois de 30 anos que eu já estou indo na minha profissão, né, de educador, professor de filosofia, eu fosse ainda encontrar esse tipo de fala, esse tipo de colocação, que não é nova. Quando eu fui fazer o curso de filosofia na PUC Campinas, na década de 80, havia ainda ecos desse tipo de argumento, era muito forte na época, né, porque nós estávamos saindo do período da ditadura militar e o período de transição para a democracia. Agora, o que estranha é esse tipo de colocação em 2019, né? Você usar o argumento que para que você vai gastar dinheiro com sociologia, com filosofia, gastar dinheiro em faculdades e universidades para formar o futuro sociólogo, o futuro filósofo, sendo que você poderia aproveitar melhor o dinheiro do contribuinte em cursos práticos, né? Sim. Sobretudo da área da tecnologia. Isso, obviamente, é uma falácia, porque em todas as profissões, todas elas, você tem a necessidade de dar respostas às questões da vida. E as questões da vida, elas aparecem em todas as áreas. Então,
No meu caso específico, né? Quando eu escolhi fazer o curso de filosofia, do ponto de vista prático, não havia nem mercado de trabalho, né? Nós estávamos saindo de um período onde a filosofia estava desaparecida do currículo, a própria sociologia também. E, no entanto, passado aquele momento, e com a resistência política, inclusive dos professores da área, aos poucos a gente foi mostrando vamos dizer assim, a contradição das falas. Então, principalmente no contexto brasileiro, onde permanece uma grande desinformação e um desconhecimento do papel dos cursos da área de humanas, na formação do futuro profissional, sempre você tem essas marés, né? Parece que ela é dado alguma importância para ela, ora, né, dizer assim, olha, mas para que nós vamos perder tempo, né? Para que você vai tirar um espaço precioso onde você poderia dar mais aula de português, mais aula de matemática, mais aula de geografia, de história, de química, de física, né? A questão não é tirar esse ou aquele conteúdo. A questão que nós precisamos ter em mente é a formação integral da pessoa. A formação pensando em todos os desafios que a pessoa vai ter pela frente. Então, o que a gente percebe, principalmente nos profissionais, sejam, por exemplo, da área da engenharia ou sejam da área das tecnologias, todos esses profissionais que tiveram contato com a filosofia, é muito raro você ouvir deles a afirmação de que a filosofia foi desnecessária. Pelo contrário, o que eles colocam é, até pela forma como a filosofia ela acontece, a forma como ela se apresenta na formação, ela sempre foi necessária e será necessária. Também tem uma outra questão que é muito interessante. É que é de tempos em tempos alguém quer matar a filosofia, né? É até mais que a questão dela estar presente, por exemplo, no ensino fundamental, ela está presente no ensino médio, ela está presente no ensino superior. É como se ela fosse algo que prejudicasse a sociedade de uma certa forma, né? Quando na verdade é o contrário. É o contrário. Eu venho de uma família de classe trabalhadora nordestina, né? Meus irmãos todos moram aqui em Americana, em Santa Bárbara do Oeste. E, pelo contrário, eu nunca vi tanta necessidade da filosofia, principalmente para a classe trabalhadora. É preciso que a gente tenha consciência da realidade. Para a gente mudar, inclusive, a nossa qualidade de vida, né? A casa que a gente mora, a comida que a gente come, a educação que a gente recebe, a cultura que a gente tem acesso, a classe trabalhadora tem direito a ir a um cinema, a ir ao teatro, a ler um livro. E isso é possível a partir de uma formação consistente. Então, é muito interessante que, de tempos em tempos, essa tentativa de matar a filosofia, desqualificar a filosofia, como se ela fosse um perfume, como se tudo na escola, como se tudo na universidade fosse mais importante do que a filosofia. Na verdade, a filosofia, ela é tão importante quanto as outras. Ô Chiquinho, eu gostaria de falar um pouquinho com você, conversar um pouco sobre a questão de juventude. Você recentemente foi convidado para participar da Cátedra Juventudes da Unesco. E foi noticiado recentemente que 48,7% de crianças no Brasil de 0 a 14 anos vivem em estado de pobreza. Essas questões todas perpassam a sua preocupação em relação à juventude, em relação ao futuro desse país? Ah, com certeza. Eu acabei de dizer aqui, eu sou filho de dois pais nordestinos. O meu pai
era cearense, já falecido, a minha mãe é maranhense. Vieram para cá, para a cidade americana, e construíram a vida aqui. E eu venho de uma família onde só eu passei do ensino fundamental, né? Os demais, eles continuaram aqui na região. A grande maioria trabalha na área têxtil, né? Como é muito comum aqui em Americana. Então, para dizer, eu sou o legítimo filho da classe trabalhadora, né? E quando eu olho para o meu passado, eu vejo como que a filosofia, e dentro dela, pensando o processo formativo, como que ela foi importante para mim. Então, a classe trabalhadora, e aí lembrar, né, da importância da educação, ela demonstra que para você pensar no futuro de um jovem, para você pensar no futuro de uma criança, é fundamental, então, o acesso à educação. Então, isso nos preocupa, porque nós vínhamos aí, desde os governos, né, da pós, assim, período militar, melhorando os índices, né, de inclusão social, melhorando os índices da educação, melhorando os índices na pesquisa, melhorando os índices vamos dizer assim, do devido, vamos dizer assim, respeito, pela universidade, pela formação dos professores. E a questão da juventude é vital. Eu e você também, nós somos frutos do ambiente salesiano. O ambiente salesiano, pensado pelo Dom Bosco, sempre privilegiou a promoção da juventude, a promoção do jovem. E é fundamental a educação. Por quê? Porque mais do que você propor assistencialismo, a educação salesiana, ela propõe uma forma muito prática do jovem ser independente. É uma forma muito própria de o indivíduo se emancipar e Fazer com que o sujeito se torne autônomo. fazer com que o sujeito se torne autônomo. E a gente sabe que uma das tarefas da educação é exatamente essa, é que durante o processo, mesmo criança, jovem, adulto, todo o processo da educação busca no final um sujeito que pense por si mesmo, um sujeito que fale por si mesmo, um sujeito que escreva por si mesmo e um sujeito que haja por si mesmo. Então isso é autonomia, Sim. né? Como dizia o Kant, né? Sapere aude, ou seja, ousa saber. Então, o processo educativo, né, que tem vários estágios, vamos dizer assim, os vários níveis, né, que a gente passa, tem como horizonte final a questão da emancipação. Então, é muito triste você ver que nós levamos aí muito tempo para ter um avanço nos projetos, sobretudo para a área da juventude, mas no momento nós estamos aí num momento perigoso, porque há um retrocesso, inclusive nas propostas, né, de políticas públicas. Eu tenho me preocupado com isso, né? Você sabe que nós estamos aí organizando um livro que vai sair no segundo semestre, com essa preocupação, que vai se chamar Pedagogia Social e Juventudes, porque nós entendemos que nós temos que avançar. Então, nós temos que pensar, não somente, vamos dizer assim, com atender a esses dados de resultado de pesquisa, né? Porque hoje é assim, sou avaliado, logo existo, né? Então, existem as várias formas de avaliação, para saber, para quantificar o que está acontecendo na escola, com criança, com jovem ou adulto. Mas a nossa preocupação é muito mais do que atender, pesquisa sobre desempenho de criança ou desempenho de jovem. A gente precisa dar um passo atrás. Quer dizer, as crianças precisam comer, elas precisam beber, precisam dormir, precisam ter qualidade de vida. E elas precisam ter acesso a uma escola de qualidade. Os jovens precisam ter acesso
a uma escola de qualidade. E no Brasil, a gente tem que pensar nesses espaços. Exatamente para que as crianças possam ter aí uma vida, se tornem um sujeito autônomo, um sujeito que seja livre e um sujeito que possa exercer a própria cidadania. Nós vamos para um rápido intervalo agora, Chiquinho. Na sequência, a gente vai voltar para conversar sobre outras temáticas relacionadas aí à nossa à vida humana. Pode ser? Pode ser. Você está assistindo o programa Empresários em Destaque. Nós vamos agora para um rápido intervalo. Voltamos na sequência. Um lugar único. Exclusivo. Projetado especialmente para o seu evento. Bem localizado. No centro de Americana, próximo à Avenida Brasil, com uma proposta arquitetônica diferenciada, rica em detalhes, que fará toda a diferença no seu evento. A suíte da noiva, cuidadosamente preparada para o seu grande dia. Amplo salão, com capacidade para 140 convidados. Um lugar perfeito para o seu casamento. Estrutura diferenciada para fazer do seu grande dia um momento inesquecível. Venha nos fazer uma visita. Agende o seu horário. Blumengartenhalle. Aqui o seu evento acontece. Você está assistindo o programa Empresários em Destaque, que hoje traz como entrevistado Francisco Evangelista, doutor em Educação pela PUC São Paulo. Chiquinho, nessa segunda parte do programa, eu gostaria de entrar em campos um tanto quanto mais subjetivos. E eu estou agora diante de um filósofo. Gostaria, portanto, de saber quem é Deus para você, Chiquinho? É uma boa pergunta. Obviamente, eu não vou ter aqui a intenção de te dar uma resposta final e acabada. Porque... do ponto de vista que eu vejo essa questão, você tem várias questões ou várias possíveis respostas. Então eu brinco assim que dentro da construção da história da filosofia, você tem escolas de filosofia e filósofos que deram respostas diferentes para essa pergunta. Aliás, é uma pergunta assim, na hora que você me fez, eu lembrei de vários momentos, né, da minha história e da minha vivência como professor de filosofia. Porque, assim, você, independente do lugar que você entra para dar aula de filosofia, em algum momento, alguém, algum aluno, não importa a idade, ele vai virar para você e fazer essa pergunta. Falou, professor, você acredita em Deus? Então, é muito interessante, porque você entra para dar aula de filosofia, os conteúdos da filosofia, a tradição filosófica, os grandes pensadores, para você pensar o seu cotidiano, né? E é sempre esse diálogo, né? Você se recorre à história da filosofia, aos grandes pensadores, mas não é para ficar, vamos dizer assim, assim viajando, né? Com esses pensadores, que aliás é muito bom. Eu sempre digo que eu tenho uma posição pessoal que é a seguinte, eu sempre prefiro ler os grandes filósofos do que ir atrás de livro de autoajuda. Aliás, eu aprendi isso com a filosofia. Na tradição filosófica, você tem respostas muito interessantes. Nessa linha, Chiquinho, quero aproveitar essa sua deixa. Se você tivesse a oportunidade de conversar durante 5 minutos com uma grande personalidade, gostaria de saber quem é essa pessoa e o porquê. Você fala da tradição da filosofia? Pode ser. E unindo a pergunta anterior, muito provavelmente o primeiro, teria vários, mas o primeiro seria o Nietzsche, que é um filósofo alemão. E digo por quê? Porque no primeiro dia que eu tive aula de filosofia, eu estava subindo o corredor para a sala de aula na PUC Campinas e me deparo com um senhor que eu não, até então não conhecia, que foi meu professor e se tornou um grande amigo, que é o Antônio Carlos Martinaz. E aquele senhor, na hora que eu estava ali subindo, ele olhou para mim e falou assim, você tem o vírus religioso dentro de você. Eu falei, nossa, mas será que ele sabe que eu fui seminarista, que eu fui, né, pensei em ser padre e tal?
E aí eu fiquei assustado, né? E eu perguntei para ele. Eu falei, mas por que que o senhor está falando isso? Eu falei, não, porque tá no seu rosto. Então, essa questão anterior sua, ela é muito interessante, porque quando eu, entrando no curso de filosofia, eu, por algum motivo, eu comecei a ler o Nietzsche. Houve um impacto muito grande em mim, porque realmente eu vinha de uma formação católica, de ambiente salesiano. E a leitura, assim, de bate-pronto, aquilo foi um impacto muito grande para mim, né? E me gerou uma crise epistemológica muito interessante. E eu me lembro que esse professor também, depois de algum tempo, eu fui conversar com ele e eu falei, olha, o senhor falou que eu tinha um vírus religioso, né? Na verdade, eu estou numa certa crise com aquilo que eu penso atualmente sobre Deus, porque eu fui ler o Nietzsche. E ele falou assim, não, mas também vá com calma, né? Você está querendo pensar sobre a existência ou não de Deus num filósofo atual, contemporâneo, e que você precisa primeiro se preparar um pouquinho, né? Você acabou de entrar no curso de filosofia. De qualquer forma, essa conversa com esse professor sobre o Nietzsche e mesmo o interesse me levou a fazer um trabalho de conclusão de curso na filosofia que eu fiz para este professor. Então é assim, para tentar dar uma mínima resposta. Existem vários argumentos sobre a existência de Deus e existem vários argumentos sobre a não existência de Deus na filosofia. O que nós temos na filosofia é essa postura de investigar, de perguntar. Então, não existe na filosofia tanto uma preocupação em dar uma única resposta, uma verdade absoluta. É próprio da filosofia a investigação. Então, eu brinco com meus alunos quando me fazem essa pergunta, se eu acredito ou não em Deus, eu falo assim: olha, na filosofia você tem as duas possibilidades. Você tem toda uma tradição, né, que constrói um pensamento e dentro dele com a defesa da existência de Deus, mas você também tem toda uma tradição, uma escola que vai pelo oposto. E eu falo, isso é a escolha. Eu sempre lembro, né, e assim, usei durante algum tempo aquela imagem do filme Matrix, da pílula azul e da pílula vermelha, né? Então, o legal da filosofia, é isso que me encanta na filosofia, essa possibilidade de investigar. E para quem faz filosofia, ou pelo menos para mim, eu nunca tive uma preocupação de ter uma resposta única, né, para essa pergunta. Agora vamos aprofundar a situação, Chiquinho. Tem uma pergunta que eu gosto de fazer para todos os entrevistados que sentam nessa cadeira. E eu vou fazer para você também. Chiquinho, o que é a vida, Chiquinho? Ah, veja, essa é uma pergunta eminentemente filosófica. E não é simples responder, mas se eu fosse te, assim, como você está fazendo ela de bate-pronto, para mim, a vida, viver a vida, é você ter um sentido. E aí eu busco não só os referenciais da própria filosofia, né? Entre eles, dois grandes filósofos que tiveram impacto na minha vida. Primeiro, o Agostinho, né? Santo Agostinho, para nós católicos, e depois São Tomás de Aquino, né? Que me ajudaram a construir um sentido para a vida, a minha formação filosófico-religiosa, e um grande psicólogo do mundo contemporâneo, que é o Viktor Frankl, que tem um livro precioso que eu indico, que é um psicólogo no campo de concentração. O Viktor Frankl, ele viveu em campo de concentração nazista, ele sobreviveu, e ele escreveu um pequeno livrinho, né, onde ele relata a experiência de viver no campo de concentração nazista e a experiência de sair. Quando ele sai, ele constrói uma obra que se chama logoterapia, né, que é a terapia do sentido. Então, para mim, essa resposta, ela vai, assim,
o que, que é a vida para mim? A vida é aquilo que eu escolho, a vida para mim é aquilo que eu faço, a vida para mim é aquilo onde eu ponho a minha fé. Então, eu sempre digo para os meus amigos, eu sou uma pessoa que se eu não quero, mas se eu morresse amanhã, eu morreria feliz. E digo por quê? Porque eu aprendi no ambiente salesiano a ter projeto de vida, eu aprendi no ambiente salesiano a fazer escolha, eu aprendi no ambiente salesiano o valor do estudo, o valor da educação, o valor das artes, né? O valor da música, o valor da leitura. E tudo isso me ajudou a construir o sentido. Então, para mim, eu acho que quando nós temos clareza da finalidade, daquilo que a gente busca na nossa vida, que no meu caso, eu descobri com 9 anos que eu iria ser professor. Eu descobri com 9 anos que eu iria ficar por aí, e eu não tenho tempo para contar essa história aqui, mas foi com 9 anos. E desde os 9 anos, eu coloquei o foco. Então, me parece que o sentido da vida ela está atrelado a você também ter um foco nas coisas. Então, para mim, sempre foi a questão da educação. Chiquinho, infelizmente nós temos aí a limitação do tempo e conversar com você é sempre uma oportunidade muito nutritiva. Eu gostaria que você fizesse aí as suas considerações finais em relação a tudo isso que a gente conversou. Bom, Anderson, eu queria te agradecer. É muito engraçado, lembrar um outro momento que eu tive. Quando eu fazia o Café Filosófico na Livraria Cultura, eu convidava diversas pessoas e diversas matrizes filosóficas. E uma delas que eu me lembro aqui foi do professor Claudinei Lombardi, o amigo Zezo da Unicamp, que eu chamei ele para falar do Marx. E aí, dentro da Livraria Cultura, que é dentro de um shopping, né? E ele chegou lá, olhou para mim e na hora que eu estava apresentando ele falou assim para mim, falou, Chiquinho, só você para me convencer para vir num ambiente como esse, né, que é um dos símbolos, o ícone da sociedade de consumo, para falar do marxismo. Né? Então, eu te agradeço porque nós que somos da filosofia, nem sempre a gente é muito bem entendido. As pessoas têm dificuldade, né? Muitas pessoas, quando eu pergunto assim, mas você trabalha com o quê? E eu respondo, eu falo, eu sou professor de filosofia. A grande maioria sempre fica com aquela interrogação, nossa, mas esse cara, ele faz o quê? Né? E é um ponto de interrogação. Então, eu agradeço pela oportunidade, porque eu me lembro que eu respondi para o Zezo assim, né? Eu falei, Zezo, mas é aqui então, no templo do consumo, no templo, né, um dos templos do capitalismo, que nós precisamos trazer o pensamento marxista para ajudar a entender a realidade que nós estamos vivendo. Então, eu te agradeço porque é uma oportunidade para mim para falar do sentido, daquilo que rege a minha vida, né, que sempre foi a educação. Dentro dela, a minha paixão, que sempre foi ensino de filosofia. E, mais recentemente, né, como professor do mestrado em educação, a possibilidade de fazer parcerias, né, com pessoas que estão fazendo pesquisa de impacto social, como é o seu caso. Então, né? Muito assim, agradecido. A pesquisa sobre a mostra Moçambique, né, como aquilo tem impactado na vida das pessoas. Então, é um prazer, eu te agradeço muito. Fico à disposição, porque o sentido da vida para um professor de filosofia, com certeza, é você estar encharcado na vida. Vamos dizer assim, se relacionando com pessoas que têm uma ação prática na vida. E não há nada mais distante de alguém da filosofia a ideia de que a gente está sempre no mundo da lua. Tem muita gente que vê pessoas da área da filosofia como pessoas que vivem em outro mundo, né, que estão distantes da vida real, do concreto. É exatamente o contrário. Você me conhece e sabe que uma das minhas características é exatamente direcionar as pesquisas, os textos, os livros, né, o meu trabalho, em ações concretas para transformar a vida das pessoas.
Então, muito obrigado pelo convite. É muito curioso, né? Um filósofo, ou alguém, né? Filósofo, é muita pretensão. Não sou filósofo, muita desculpa. É muita pretensão me filósofos ou os grandes pensadores. Me coloco aqui como um professor de filosofia, né? Então é muito curioso um professor de filosofia estar num programa, né, que tem como título Empresários de Destaque. Mas te agradeço pela oportunidade. Francisco Evangelista, obrigado mais uma vez pela presença, saúde e paz. E vamos embora porque à noite a gente tem trabalho, né? Verdade. Tá certo. Obrigado mais uma vez, viu, Eu Chiquinho? que agradeço. Você acabou de assistir mais uma edição do programa Empresários em Destaque. Fique atento aos nossos canais para receber outros conteúdos do mundo dos negócios. Um forte abraço e até mais.